Fala galerinha, ó, chegando na Chapada para mais uma entrega. E aqui não tem tempo ruim não, é na chuva, é no sol, é de dia, é de noite. A gente tem que trazer a mão do cliente, beleza? Então chama aí, já sabe o número 988-848486, é só chamar que eu levo a tua também. Se tiver chovendo a gente leva, se tiver fazendo sol a gente leva, se for de noite a gente leva. Aqui o cliente é quem manda.